Olá galera, seja bem-vindo ao nosso novo canal de resenha ADD Nascimento. E vamos à treta das irmãs que não tem fim, né? Gente, quanto mais mexe, mais coisa aparece. Quando a gente pensa que tá tudo calmo, vem a Larissa e rebate tudo que a irmã falou. Isso sobre o canal que o cunhado fez dela, sobre os áudios que ela mandou, prints e tudo mais, né? A Larissa defender mostrando também várias conversas da irmã do cunhado, prints muito babado, confusão e gritaria, gente. Para começar, a história do carro da irmã. Que a irmã falou que ela comprou o carro à vista. Sendo assim, que o carro não foi à vista. Ela pagou uma parte e ainda falta pagar a outra. Isso se chama parcelado, né? Mas que mal tem falar que comprou um negócio parcelado, ou se deu a parte do dinheiro, falta outra. Não tem necessidade de falar que pagou tudo à vista, né, gente? Pra quê? Querer se, se ser mais que os outros dessa forma? Que não pode pagar uma coisa parcelada? Eu não sei o que passa na cabeça das duas. E também ela falou que o irmão, o cunhado, dirige sem carteira de motorista. Ela falou que... É, a irmã dela mandou a bebezinha de Uber sozinha. Que a bebê andou de Uber sozinha. Ela falou que tem na conversa que ela dá sonífero para bebê dormir. Gente, é muita coisa pesada. Pesada. Não sei o que passa na cabeça dessas duas, né? Em vez de, de serem irmãs unidas, já que cada uma tem seu público, seu canal. Fica uma alfinetão da outra. Mexendo em coisas do passado que não tem necessidade para querer atingir a outra. É, a Larissa falou também que a irmã não queria ter o filho, tentou. Falou que ia tirar. Mas graças a Deus ela não tirou. Que a bebê dela é a coisa mais linda do mundo, né? Eu não sei, gente. Vendo esses babados todos, eu acho que as duas são iguais. São irmãs, são iguais. Não, não defendo nenhuma nem outra, porque. É cada babado que aparece que a gente nem, nem imagina. Eu espero que isso acabe, né? Tá feio já. Eu acho que segredos, o que aconteceu entre as duas, tem que ficar entre as duas. Não precisa expor, né? Querer uma ser mais que a outra. Cada uma tem seu público, cada uma tá ganhando seu dinheiro, cada uma tá se dando bem ter seu espaço no YouTube. Eu acho que não precisa disso, né, gente? Se você tá chegando agora, mete o dedão aí no inscreva-se. Dá um joinha, deixe um comentário. Adoro conversar com vocês. Bye, bye. Até a próxima.